Vê se a gente pega um com a supera. Aqui. Pegou. Vem cá. Ai, caramba. Vem cá, garoto. Agora sim. Agora sim, estamos com os dois. Usina do Telespires. Você já se imaginou pescando num lugar desse? Pessoal, deixei na descrição do vídeo o contato da Amazon Fishing Lounge, um lugar onde você tem N possibilidades de pescarias. Essa pescaria é uma pescaria especial que a gente traz entre as duas usinas do Telespires, com infinitas possibilidades de pesca. Olha o tamanho e a magnitude desse lugar. A gente tem uma descida exclusiva, né, que fica bem ali, ó, na Amazon Fishing Lounge. A gente já desce pro lado encostado da usina, né? E ali tem uma lancha, cara, que leva os turistas, pessoas, no caso, levou meu caiaque, né, pra gente pescar. Olha aí, ó, a gente descarregando aí, montando tudo. Carregamos o caiaque, ó, junto aí com o bode, para seguir pescaria. O lugar é incrível. Lugar incrível, a gente ultrapassa essa divisão das boias, né, que é o limite ali da usina, né, e saindo aí a gente já pega rumo à usina, que são milhares de quilômetros de água, lugares eu acredito que nunca ninguém nem bateu uma isca aí, porque é muito grande, seria impossível pescar em todo esse lugar aí. Muito conforto que a pousada oferece, principalmente por ter um bass boat desse, um motor 60, sabe, uma lancha bem, para quem gosta de pescar na lancha, uma lancha muito boa, vale muito a pena. E aí a gente já tá chegando aí no nosso pontinho de pesca, pegamos centenas de peixes, sem brincadeira, gente, nesses 3 dias foram muitos peixes. Dá uma olhada na descrição do vídeo aí, que você vai ter o contato desse lugar maravilhoso, e olha, vale muito a pena conferir. Mais um dia no lago. É nóis. Nossa! Que pancada, cara! Que pancada foi essa? Vem cá. Que ali tem pau um atrás do outro. Putz, o caiaque soltou agora, tava bem ali. Olha onde ele tá aqui, ó. Olha onde ele tá aqui, ó. Olha o tamanho desse cara. Olha aí onde ele tá. Não se enrosca na travada, não. Vem cá, não se enrosca aqui, não. Não se enrosca. Eita. Travou o caiaque. Para aí mesmo. O caiaque pode parar aqui. Vem cá, garoto. Olha só, cara. Deixa eu travar ele mais aqui. Muito pau. Veio lá atrás dela. Lá atrás. Muita pauleira. Vem cá. Vamos remar ali pra lá pra gente não perder esse pontinho. Você pode ir ficando na água sem enroscar em nada. Não, na minha vara, na minha linha não. Sem enroscar em nada, eu falei. O vento ainda tá me ajudando. Ajudando, mal de falar, né? Tá atrapalhando. Vai, olha que lindo, cara. Que tucunaré lindo, lindo mesmo. Segura, garoto, segura. Vem cá. Vamos lá. Dá umas duas remadas pra cima. Sai das pontas das varas. Aí, ó. Quero só mais um pouquinho pra cima. Só para livrar esses paus e você ficar mais um limpo. Isso. Aí, garoto. Vamos parar ali no limpo, que aí eu pego você. Tá? Vamos ali. Bem ali no limpo ali. Vamos com calma ali, vai. Ó. Isso, estamos indo certo. Isso. Aí, ó. Lá na frente. Aí, calma. Sem bater nesses pau, cara. Sem se enroscar nesses pau. Só tá numa perninha de grilo. Pera aí que nós já vamos te pegar então aqui. Vamos te pegar aqui com um alicate. Aí a gente para ali. Vem cá. Vamos com o alicate, eu te deixo na água. E você vai respirando de boa. Abre a boquinha. Cadê a boquinha aberta? Cadê? Aí, ó. Pronto. Vamos ali, vamos parar ali. Tô aqui no Mato Grosso, no alagado do Telespires, para fazer um convite especial para você.
aí que mora em Sinop. No dia 27 e 28 de julho nós estaremos aí num grande evento de pesca esportiva. No sábado, que vai ser dia 27, vai ter uma confraternização com costelão de chão com toda a turma reunida. E no dia 28, que vai ser no domingo, vai ser uma competição de caiaque. Vai ser sensacional e legal que vai ter vários prêmios que vão ser sorteados. Caiaque, motor, um kit Shimano especial. E olha só, eu decidi sortear uma coisa bem legal para vocês. Dá uma olhada nisso aqui. É isso aqui, ó, que nós vamos sortear. Não, não é o peixe, é a isca. Cá, essa isca aqui, ó, tem muita história. Capturamos agora com ela 72, 62, 73 centímetros de peixe. Foi incrível. Te encontro lá e deixa eu fazer a soltura desse cara aqui. Tamo junto, moçada. Vai ser uma honra te conhecer. Coisa mais linda do mundo esse tucunaré. Olha, que lindo, que lindo, que lindo. Eu vou ligar outra câmera aqui, ó, para poder fazer a soltura desse cara. Olha só, que coisa linda. Vai, carinho, vai. Vai embora, vai. Vai embora. Toca aí. Foi embora, olha lá. Olha lá ele lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá nadando embora, ó. Que coisa linda. Pegou. Vem cá, garoto. Vem cá. Olha, forte, cara. Forte. Não, no pau não. No pau não. Não quero mergulhar agora. Isso, vem, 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 vem. Vem pro limpo, vem pro limpo, vem pro limpo, vem pro limpo, eu falei. Pro limpo, cara. Ainda pra ajudar, o limpo tá do outro lado aqui. Vem cá. Vem cá. Aí, ó. Aí, garoto. Aí, ó. Vem cá, onde você tá? Ô, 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 sai daquele pau ali. Sai do pauzinho, sai. Sai. Isso. Isso, garotinho. Isso, garoto. Ó o outro. Tem outro ali. Tem outro do lado dele. Tem outro do lado dele. Cadê? Vai, cadê o outro? Ainda tá ali? Tá aí? Sumiu o outro. Cadê? Cadê o outro? Tá ali ainda? Não. Foi embora. Vem cá, garoto. Vem cá. Não, tá ali ainda. O outro tá ali ainda. Vê se a gente pega um com as pernas. Aqui. Vem cá. Ai, caramba. Vem cá, garoto. Agora sim. Agora sim. Tamo com os dois. Ai, caramba. Um pra cada lado. Aí. Um com a supera e um com a tracker. Caramba, vem cá, garoto. Vem. Vem cá. Aí. Olha aí, galera. Show de bola. Vamos fazer o seguinte. Vamos ali pra aquela beirada pra soltar os dois juntos. Que é melhor. Vamos lá, os dois. Vamos lá. Vem cá, os dois comigo. Vem cá. Vem cá. Vem cá, os dois. Ó, oh, calma, calma. Calma, vem. Cá, os dois. Vem aqui. Vem aqui. Vem cá. Vem cá, garoto. Vem aqui. Opa, a varinha, você quieta aí. Isso aqui é traca. Olha que legal, nós temos a tracker e temos a supera. Uma isca que complementa a outra. Olha que tucunaré lindo, gente. Que coisa linda, né? Muito bonito esses peixes, ó. Tamanho bom, cara. Vamos soltar eles. Olha aí, com a tracker e com a supera. Ó, um tucunaré com a tracker e o outro com a supera. Muito importante você ter uma isca um pouco mais de fundo e a superfície chamando. Um veio atrás do outro e a gente capturou os dois. Vamos soltar esse. Vou soltar os dois juntos, que eles estavam juntos. Assim eles voltam juntos também. Vem cá. Deixa eu soltar você aqui. Você já quer ir? Não, mas peraí, vou soltar junto. Deixa eu pegar o alicate, que esse aqui tá um pouquinho mais ferrado. O sufera ferrou bonito. Vamos lá. Aí, ó. Olha que bonito, olha que bonito na água, ó. Vai. Quer apostar a corrida os dois? Hã? Vamos ver quem chega primeiro? Vai os dois embora, vai. Vai, coisa linda, vai. Vai embora. Desculpa aí pegar vocês dois. Vai. Olha isso aqui, ó. Ó, ó aqui, ó. Ó, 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 ó. Agora foram. Supera. Gosto muito dessa cor da supera. Olha, supera. E a traca.
a tracker, olha o regaço que ela já tá, ó, tanto pegar peixe. E essa é a Supera. Show. Isca CMC. Nossa! Nossa! Vem cá. Vem cá, garoto. Vem cá, vem cá. Parou no pau ali, ó. Tá no pau ali, ó. Tá bem no pau. Tá ali ainda, tá ali. Mas tá no pau, ó lá. Ó lá. Tá roçando ali, ó. Vamos lá ver. Escapou? Escapou. Nossa! Pegou! Vem cá, garoto! Ia, que força! Pegou na Krypton! Que batida bonita, cara! Não, pro pau não! Eu não quero entrar na água logo cedo! Ia, bonito, cara! Bonito, ó! Ó! Ó a força desse cara! Olha só! Olha aí! Ó! Bonito, cara! Vem cá, garoto! Vem cá! Ou por baixo do pau não! Manter ele mais alto aqui. Olha que bonito, cara. Linda a coloração desse peixe. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Muito bonito. Sai debaixo do pau que eu não quero entrar na água. Sai debaixo do pau que eu não quero entrar na água agora. Ah, não enrosca aí não. Não enrosca aí não. Isso, por aqui. Aí, vem cá. Vem cá, vou ficar de pé. Aí, aí. Olha, cara. Sai daí, sai daí. Bonito, cara, bem bonito, bem bonito. Bonito peixe, lindo peixe. Olha a coloração desse cara. Que coisa linda, cara. Esse peixe é muito bonito mesmo. Muito, mas muito bonito. Vem cá, vou te mostrar pra turma. Vem aqui. Saiu e veio atrás dela na superfície. Vem aqui. Calma, deixa eu ver como é que você grampeou. Ah, tá. Então vamos fazer o seguinte, vamos te pegar aqui no cantinho. Talvez você escape, porque tá só, ó, na minha perna não, ó, epa. Mas nós vamos fazer um acordo, eu falei que vou te soltar. Se eu fiz um acordo que eu vou te soltar, então você libera, abre a boquinha um pouquinho mais. Eu vou te pegar aqui, te solto e tá todo mundo em casa. Aí você já grampeou minha roupa, vou ter que te pegar com a mão. Aí. Muito bonito, né? Muito bonito. A coloração dele é bonita, olha na água, ó. Vou soltar ele aqui. Vou pegar o alicate aqui e vou soltar ele. É muito provável que quando eu se grampear aqui, deixa eu soltar primeiro embaixo. Aí, assim, aí. Aí soltei. Pronto. Olha só. É bonito ou não é? Não é bonito, cara? O macaquinho aí, você quer ver o peixe, né? Sem vergonha. Vou soltar ele aqui, ó. Acabou a bateria da outra câmera. Vamos baixar aqui para fazer a soltura, ó. Olha lá. Vai. Vai embora aqui, ó. Vai embora, garoto. Vai. Vai embora. Pro outro lado, cara. Ah, vai para baixo do caiaque. Foi para baixo do caiaque. Tá bem aqui, ó. Que lindo, cara. Fechou. Chegou, vem cá. Ó, ó, ó a força. Ó a força disso. Ué, estranho, tá puxando só pra baixo. Será que é um peixe de couro? Tá parecendo. Acho que é um peixe de couro. Ó. Não duvido ser um surubim, não. Não duvido. Varinha de 8 libras dá uma briguinha boa. Nossa, é um tucunaré bonito, cara. É um tucunaré bonito. Bonito mesmo. Bem bonito. Bem bonito mesmo. Olha, é que puxou bem pra baixo. Ó, ó a força desse cara. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Olha aí, ó. Bonito, cara. Ó, bonito, bonito e forte. Ó a força dele. Olha só o tamanho desse cara, velho. Olha que bonitão. Nossa, que bonito, cara. Que bonito esse cara. Que bonito, cara. Vem cá. Abre a bocona. Cansou, é? Aí, ó. Cara, olha o tamanho desse cara. Olha isso. Olha isso. Olha o tamanho.
Olha o tamanho desse peixe. Olha que peixão, cara. Olha isso. Que lindo, cara. Que lindo, olha. Olha só. Só o outro. Só o... Cara, não tá vindo nenhum peixe pequeno. Olha isso, cara. Que coisa linda, gente. Lindo esse peixe. Vou fazer uma foto dele aqui, vai. Aqui a gente jogou lá embaixo, pegou com a Fat Hunter, que eu vi que tinha uma areia bem funda ali. Eu falei, eles devem estar tudo com calor nesse solão, deve estar lá no fundinho, aí. Olha aí que coisa linda, gente. Vamos soltar esse cara, vai, ele merece. Ó, devagar, vai. Toca aí. Toca aí, garoto. Eu virei pra lá que achei que fosse minha vara que tava indo pra água. Show de bola, show de bola. Vamos tentar de novo. Pegou! Vem cá, garoto, vem cá. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Sempre os pau, que aqui tá fundo, aqui tá fundo. Tá, você foi nesse, foi no outro também? Foi no outro, livrou outro? Ah, garoto. Vem cá, olha que lindo, cara. Livrou o pau. Olha só. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Aí. Mais um tucunaré. Vem cá, eu sei que você vai querer se chacoalhar, por isso que eu vou ter que te grampear aqui. Aí. Eu falei que ele ia se chacoalhar. Mais um, cara. Mais um. Bonito, cara. Olha que bonito. Caramba, olha só. Vamos tirar ele com calma. Cadê o alicate? Aqui, ó. Pronto. Aí, ó. Coisa linda, ó. Vai, vai embora. Tá pega, esse tava bravo ali. Rapaz. Vamos lá, vamos lá. Vamos de novo. Pegou. Vem cá, garoto. Olha aí onde ele tava, ó. Olha lá. Do lado daquele pau. Muito bonita a tucunaré. Vem aqui, vem aqui. Aí, ó. Vem cá, menino. Vem cá. Vem cá. Saiu lá de trás, né? Saiu lá de trás, atrás dela. Vem cá. Sem se chacoalhar. Sem se chacoalhar. Abre a boca. Aí, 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 aí. Aí, galera, ó. Mais um. Esse aqui eu joguei na minha água. Ele pegou bonito. Fat Hunter. Skin que também tem no Kit Gold. Muito boa, cara. Muito boa. Vem, vem no silêncio. Aí, tá manhoso. Vambora. Pegou. Vem cá, garoto. Vem cá. Vem aqui. Quem que é? Quem que é dessa vez? Não foi? O jacundazinho. Olha diferente, cara, a coloração desse. Oi. Calma aí. Ó. Pintinha no rabo, barriga meio avermelhada. Bonitinho. Esse é o peixe sabão. Esse tá bem sabão mesmo, tá bem liso. Pegou outro. Vem cá, garoto. Não estão aguentando a pobre, hein? Vem cá. Vamos ver quem que é agora. Ele mesmo. É o outro parceiro dele lá. Calma, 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 calma. Já vou te soltar. Quer ficar aí no caiaque? Quer ficar no caiaque? Melhor sair pra água, cara. É mais seguro. Vamos remar mais pra frente. Vem cá, garoto, vem cá, vem cá. Ui, vem, vem mais na flor d'água, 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 isso, sem querer ir pro pau, sem querer ir pra aquele galho grande ali, aí, aí, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, desviando, desviando, não enrosca aí não, não enrosca, não vou deixar, não vou deixar aí, isso, garoto, enroscou mais embaixo, é cabeção, tá se enroscando aí, aí, deu a volta, olha o cupinzão dele, cara, que bonito,
Vem cá, cara. Ô, você já tava querendo enroscar naquele negócio ali, né? Eu vi você. Eu vi qual que era a sua. Olha a coloração disso, cara. Que peixe mais bonito, cara. Olha que coisa linda, gente. É muito bonito, cara. É muito bonito mesmo. É muito bonito. Muito bonito. Vem cá. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha aí. Ó, seis. Tá bom, tá bom. Vem cá. Aí, ó. Olha só. Que coisa mais linda, gente. Olha aí, ó. Que tucunaré bonito. É bonito, não é? É lindo. Não, fala a verdade. Esses tucunaré da Amazon Fishing Lounge, cara, são bonitos, são quadrados. Forte pra caramba. É muita emoção capturar eles. E, ó, não tem boca, cara. Isca Tracker CMC. Vem pescar aqui, traz essa isca, por favor, para tu poder pegar bastante, cara. E tudo na superfície, ó. Tudo na superfície. Olha o estado que tá essa isca, gente. Tá toda detonada. Acho que só tem minha assinatura aqui em cima. O resto, só o caco. E tá pegando peixe. Eu ficar conversando aí com você fora d'água, né? Que falta de respeito. Coisa linda, vai. Olha que azul bonito. Olha esse outro lado dele. Não. Cara, tem que mostrar com mais calma esse peixe, porque é muito bonito. Muito bonito mesmo. Olha. Mostrar como. Tamo junto.